festas, animação, tudo isso combina com o quê? Música. E música animada, principalmente. O Vermais sabe disso e foi assim que decidimos encerrar o ano com música animada. Para isso, convidamos o grupo A Cor do Sol para fazer um som bacana aqui pra gente. Boa tarde, meninos. Boa tudo tarde. Bem? Pessoal animado. Júnior Estrela, aqui. Estrela aqui, eu. O Rai. O André. Oi. E o Poli. Então, eu já tô sabendo que tem novidade aí pra esse primeiro dia de 2012. O que que vocês vão aprontar no dia 1º de janeiro? Uma novidade muito bacana, muito legal, que é a gravação do nosso primeiro DVD ao vivo na praia. Ai, que legal! Aonde vai ser? Na Praia de Navegantes, bem no centro, né? No dia 1º, domingão. Vai ser montada uma estrutura gigantesca, assim, que vai cobrir, vai fechar a rua, vai acabar com tudo lá. Vamos começar 2012 com tudo já. E todo mundo tá convidado, né? Todo mundo tá convidado, entrada franca. É, vai ter segurança, vai ter banheiro, vai ter estrutura. Vai ter muita estrutura de luz, de som. São três empresas com três empresas de LED, né? Uhum. Só com painel de LED, iluminação, mais uma de som, mais uma de captação. Um monte de gente. E aí quem fizer mais festa, mais folia, vai ser quem o pessoal vai estar mais presente no DVD também. Exatamente, né? Tem que deixar claro. Mais barulho, vai aparecer mais. Se fizer mais barulho. Aparecer também no DVD, né? Claro, deve dar um tchauzinho pra câmera, né? Toda aquela história. E como é que é? Conta um pouquinho como é que surgiu o grupo de vocês, um pouquinho da história pro pessoal de casa também conhecer. Então, a gente já é tudo músico já de grande estrada, né? E aí a gente começou a se juntar pra fazer barzinho e tal, sabe? Vamos montar uma coisa grande, uma coisa alegre, uma coisa pra frente, que diferente de tudo que a gente conhece. Vamos. Aí, juntamos aqui nós quatro, mais os outros músicos, né, do grupo, e caímos na estrada. Fomos batalhando, batalhando, batalhando. Agora vai fazer 3 anos que a gente tá na estrada. Gravamos o nosso primeiro DVD esse ano, no começo de 2011, CD. Né? CD. O CD. Eu falei DVD? Mas o DVD vai ser é que agora. Ele tá ansioso pro DVD, DVD agora, aí, né? Com certeza, respirando aí de antes, noite. Tudo que me pergunta eu. O DVD é dia 1º. Desculpa, gente, gravamos nosso primeiro CD esse ano e aí agora a gente vai fazer o DVD com as 10 músicas que tem no CD, mais uma outra composição nova que apareceu nesse meio tempo, mais 3 músicas das participações e 4 covers. Vão sair. Olha, 17 que legal, músicas. Muita coisa boa. Bacana. E dessas composições todas aí, vamos destacar uma para já começar com música, o nosso vamos, bloco? Onde tem festa, que é a música de trabalho que tá rodando, inclusive vamos aqui lá na galera de Blumenau. Tá na palma aqui, ó. Vai. Isso aí, vamos lá, também ajuda. Solta essa gaita, gaiteiro. Onde tem festa, eu tô. Com a mão pra cima, eu vou. Se a galera tá no clima, eu tô. Onde tem festa e a cor do sol, eu tô. Fazendo festa, né? Gente, que legal. O som
espetacular, ótimo. Com certeza esse DVD vai fazer o maior sucesso, tenho certeza disso. Amém, amém. E aí, conta mais, vocês têm mais shows programados? Como hoje é que tá? Hoje a gente faz um super show na Praia de... Pissarras. No centro de Pissarras. Uhum. Pissarras. Pessoal que já tá lá no litoral já pode, já né? Já pode ir se preparando, organizando. Que hoje é um local tradicional assim, de shows na cidade, né? E todo ano, geralmente nessa data, dia 30, dia 29, a gente sempre tá fazendo show lá. Tá ouvindo? Peraí, tá sujo aqui? Então, tem um... Tá pintando, que pintando muro e... Não, é o estilo, cada um tem seu estilo, né? Mas é um local assim que o pessoal já conhece de festa ali em Pissarras, né? Ah, legal. E assim, justamente até falando isso do estilo, foi até legal tocar no assunto, vocês têm outras músicas que também faz parte do repertório, né? Uhum. Vocês tocam mais o quê, assim? Então, a gente toca na maioria os grandes sucessos do momento, né? Que do sertanejo universitário, que tem a ver com o nosso lance. E a gente pega algumas músicas consagradas, assim, que ninguém mais toca, que ninguém lembra mais, assim, como Fricote, né? A gente tem uma surpresa guardada pro dia do DVD, que é uma música, assim, que todo mundo vai gostar. Nós não vamos contar tem só que fazer pra um suspense pro pessoal ir até lá, né? Quem não puder ir, pode ficar tranquilo, que depois a gente volta numa outra oportunidade e mostra aqui com pra certeza, vocês. Com certeza, com certeza. Mas, assim, músicas... nossas, músicas de sucesso do momento e músicas também de grande sucesso que já passaram, né? Que são bacanas de relembrar. Que bom, esse que bom. É o repertório da banda. E assim, quem quiser conhecer mais também o trabalho, né, do grupo, tem o site de vocês, né? Tem o nosso site. Vai passar aí na tela já, que é... Tudo lá, é www.acordosol.com.br. Não esquece da letra A, é Acordosol. Lá, no site também tem os links pro Facebook, Orkut, pra todas as redes sociais. YouTube. Tudo, tudo. Olha tudo. Já quero fazer um apelo aqui, porque eu tenho um Twitter, ninguém me segue. Olha aí. Não, pode dar o segue. Seu Twitter, a gente um segue. Nem a banda não segue. Nem a banda me segue. Você tem um seguidores. É, que é minha mãe. Ah, eu, André, também, eu tenho dois já, entendeu? Arroba Júnior Estrela, por favor, me siga. É arroba Acordosol daí, se a galera quiser entrar. Tem o Facebook que tá bombando também. Facebook. Quero mandar um grande abraço pra galera do Facebook que sempre deixa recado, deixa cutuca nós, faz as coisas lá. Ó, galera, sempre valeu, viu? Gente. Tá sempre lá com a gente. Que legal, que bom. É o sinal de vocês aí, sempre essa positividade. Os meninos estavam aqui fora, já foram interagindo, conversando. Gente boa pra caramba. Foram folgados, né? Não, mas tem que ser assim mesmo, é isso aí. O cafezinho tava bom, cafezinho. Tava gostoso. Vocês tomaram cafezinho? Não. Ah, então tá bom, eu não vi. Tava bom. Gente, mas o negócio é champanhe agora. Pra que café? Champanhe? Nós queremos café. É, isso aí. Vamos com mais música? Vamos com mais um, vamos fazer mais um. O que a gente faz agora? Então vamos fazer o seguinte, eu vou já desejar um feliz ano novo pra vocês, tá bom? Obrigado, que 2012 seja assim cheio de sucesso. Vou aproveitar e deixar um feliz 2012, um ano novo cheio de alegria, de felicidade, de prosperidade pra todos aí em casa. E olha, gente, muita paz no coração, porque o resto a gente dá um jeito. Vamos terminar o último programa Ver Mais de 2011 com música muito animada aqui da Cor do Sol. Vamos lá. Então assim, ó, o lema do grupo A Cor do Sol, quem manda aqui é a mulherada. É a mulherada. Então vamos lá. Quem é que manda aqui? É a mulherada. Quem é que manda em casa? É a mulherada. Quem é que mais agita? É a mulherada. E se não tem mulher? A festa não tá com nada. Essa é pra mulher. Agora assim, ó. Mulher do presidente. É a primeira dama. Marido da presidenta. Não é nada que adianta. E a mulher do imperador. É a imperatriz. Marido da imperadora. Não é nada e é feliz. Quem é que manda aqui? É a